Estamos em pleno mar, do firmamento. Os astros saltam como espumas de ouro. O mar em troca acende as ardentes constelações do líquido tesouro. Estamos em pleno mar, dous infinitos. Ali se estreitam num abraço insano. Azuis, dourados, plácidos, sublimes. Qual dos dois é o céu? Qual o oceano? Estamos em pleno mar, abrindo as velas. Ao quente afadas as virações marinhas. Veleiro briga e corre a flor dos mares, como roçam na vaga as andorinhas. Donde vem, onde vai? Das naus errantes, quem sabe o rumo se é tão grande o espaço? Neste Saara os corcéis o pó levantam, galopam, voam, mas não deixam traço. Bem feliz quem ali pode nesta hora sentir deste painel a majestade, embaixo o mar e em cima o firmamento, e no mar e no céu a imensidade. Oh, que doce harmonia traz-me a brisa, que música suave ao longe soa. Meu Deus, como é sublime um canto ardente, pelas vagas sem fim boiando à toa. Homens do mar, ó rudes marinheiros, tostados pelo sol dos quatro mundos. Crianças que a procela acalentarem, no berço deste pélagos profundos. Esperai, esperai, deixai que eu beba esta selvagem livre poesia. Orquestra é o mar que ruge pela proa, o vento que nas cordas assobia. Por que foges assim, barco ligeiro? Por que foges do pávido poeta? Ó, quem me dera acompanhar-te à esteira, que semelha no mar do cometa. Albatroz, albatroz, águia do oceano, tu que dormes das nuvens entre as gazas, sacode as penas, leviatã do espaço. Albatroz, albatroz, dá-me estas asas. Segunda parte. Que importa do nauto berço? Donde é filho, qual seu lar? Ama a cadência do verso que lhe ensina o velho mar. Cantai que a morte é divina, resvala o brigue e a bolina, como um golfinho veloz, presa ao mastro da mezena. Saudosa bandeira acena, as vagas que deixa após. Do espanhol as cantilenas, requebradas de langor, lembram as moças morenas, as andaluzas em flor. Da Itália o filho indolente, canta a Veneza dormente, terra de amor e traição, ou do golfo no regaço, relembram os versos de Tasso junto às lavas do vulcão. O inglês, marinheiro frio, que ao nascer no mar se achou, porque a Inglaterra é um navio que Deus na mancha ancorou. Rijo em tua pátria as glórias, lembrando orgulhoso histórias de Nelson e de Aboukir, o francês predestinado. Canta os louros do passado e os loureiros do porvir, os marinheiros helenos que a vaga Iônia criou, belos piratas morenos do mar que Ulisses cortou, homens que Fídias talhara, vão cantando em noite clara, versos que Romero gemeu. Nautas de todas as plagas, vós sabeis achar nas vagas as melodias do céu. Terceira parte. Desce do espaço imenso a águia do oceano, desce mais, ainda mais, não pode o olhar humano. Como o teu mergulhar no brigue voador, porém que vejo aí que quadro de armaduras, que canto funeral, que tétricas figuras, que cena infame e vil, meu Deus, que horror! Quarta parte. Era um sonho dantesco, o tombadilho, que das luzernas a vermelho brilho, em sangue a se banhar, tinir de ferros, estalar de açoite, legiões de homens negros como a noite, horrendos a dançar, negras mulheres suspendendo as tetas, magras crianças cujas bocas pretas rega o sangue das mães, outras moças mas nuas, espantadas, no turbilhão de espectros arrastadas, em ânsia e mágoa vãs. Erria-se a orquestra irônica, estridente, e da ronda fantástica a serpente. Faz dolo das espirais, se o velho arqueja, se no chão resvala. Ouvem-se gritos, o chicote estala, e voam mais e mais. Presa nos elos de uma só cadeia, a multidão faminta cambaleia, e chora e dança ali. Um de raiva delira, outro enlouquece, outro que de martírios embrutece, cantando geme e ri. No entanto, o capitão manda a manobra, e após fitando o céu que se desdobra, tão puro sobre o mar, diz do fumo entre os densos nevoeiros:
Vibrai rijo chicote, marinheiros, fazei-os mais dançar. E ri-se a orquestra irônica estridente, e da ronda fantástica serpente. Faz doudas espirais, qual num sonho dantesco as sombras voam. Gritos, ais, maldições, preces ressoam, e ri-se Satanás. Quinta parte. Senhor Deus dos desgraçados, dizei-me vós, Senhor Deus, se é loucura, se é verdade, tanto horror perante os céus. Ó mar, por que não apagas, co-esponja de tuas vagas, de teu manto este borrão? Astros, noite, tempestades, rolai das imensidades, varrei os mares tufão. Quem são estes desgraçados que não encontram em vós mais que o rir calmo da turba que excita a fúria do algoz? Quem são? Se a estrela se cala, se a vaga pressa resvala, como um cúmplice fugaz, perante a noite confusa, dize tu, severa musa, musa libérrima, audaz. São os filhos do deserto, onde a terra expôs a luz, onde voa em campo aberto. A tribo dos homens nus são os guerreiros ousados, que com os tigres mosqueados combatem na solidão. Homens simples, fortes, bravos, hoje míseros escravos, sem luz, sem ar, sem razão. São mulheres desgraçadas como Agar o foi também, que sedentas alquebradas, de longe, bem longe vêm, trazendo com tíbios pás filhos e algemas nos braços. Na alma, lágrimas e fel, como Agar sofrendo tanto, que nem o leite do pranto tem que dar para Ismael. Lá nas areias infindas das palmeiras no país, nasceram crianças lindas, viveram moças gentis. Passa um dia caravana, quando a virgem na cabana cisma da noite nos véus. Adeus, ó choça do monte, adeus, palmeiras da fonte, adeus, amores, adeus. Depois o areal extenso, depois o oceano de pó, depois no horizonte imenso, desertos, desertos só. E a fome, o cansaço, a sede, ai, quanto infeliz que cede, e cai para não mais erguer. Vaga um lugar na cadeia, mas o chacal sobre a areia acha um corpo que roer. Ontem a serra leoa, a guerra, a caça ao leão, o sono dormido à toa, sob as tendas da amplidão. Hoje, o porão negro, fundo, infecto, apertado, imundo, tendo a peste por jaguar, e o sono sempre cortado pelo arranco de um finado, e o baque de um corpo ao mar. Ontem, plena liberdade, a vontade por poder, hoje, cúmulo de maldade, nem são livres para morrer. Prende-os a mesma corrente, férrea, lúgubre serpente, nas roscas da escravidão, e assim roubadas à morte, dança lúgubre corte, ao som do açoute, e risão. Senhor Deus dos desgraçados, dizei-me vós, Senhor Deus, se eu deliro ou se é verdade, tanto horror perante os céus. Ó mar, por que não apagas, co-esponja de tuas vagas, de teu manto este borrão? Astros, noite, tempestades, rolai das imensidades, varrei os mares tufão. Sexta parte. Existe um povo que a bandeira empresta para cobrir tanta infame covardia, e deixar transformar-se nessa festa, em manto impuro de bancante fria. Meu Deus, mas que bandeira é esta, que imprudente na gávea tripudia? Silêncio, musa, chora, chora tanto, que o pavilhão se lave no teu pranto. Auriverde pendão da minha terra, que a brisa do Brasil beija e balança, estandarte que a luz do sol encerra e as promessas divinas da esperança. Tu que da liberdade após a guerra, foste hasteado dos heróis na lança. Antes te houvessem roto na batalha, que servires a um povo de mortalha, fatalidade atroz que a mente esmaga, extingue nesta hora o brilho imundo, o trilho que Colombo abriu na vaga, como um íris no pélago profundo. Mas a infâmia demais da etérea plaga, levantai-vos heróis do novo mundo. Andrada, arranca este pendão dos ares. Colombo, fecha a porta de teus mares. São Paulo, 18 de abril de 1868. Sobre o autor. Ao morrer em 1871, aos 24 anos de idade, Antônio de Castro Alves tinha publicado apenas um livro, Espumas Flutuantes. Os hinos do Equador, Gonzaga ou a Revolução de Minas, Os Escravos e a Cachoeira de Paulo Afonso, que completam sua obra poética, são publicações póstumas. Nascido na fazenda Cabeceiras, perto de Curralinho, hoje cidade de Castro Alves,
A 14 de março de 1847, já na adolescência, ele revelava uma excepcional vocação poética. Como estudante na Faculdade de Direito de Recife, para onde entrou em 1864, começou a projetar-se como uma das expressões mais altas, ousadas e originais do nosso romantismo, colorindo-o com sua extraordinária magia verbal e seu fulgor metafórico e magístico. Em sua poesia, a efusão lírica do poeta sensual, voltado para a celebração das mulheres e das paisagens, gemina-se ao astro político e oratório. O abolicionismo, as liberdades cívicas, o republicanismo e outras questões, e aspirações sociais e políticas que agitavam o segundo reinado em apóstrofes vertiginosas, expandia sua capacidade de persuasão e indignação. Em 1867, Castro Alves deixou Recife, em companhia da atriz Eugênia Câmara, por quem se apaixona e para quem escreve o drama Gonzaga, voltou à Bahia, onde a peça teve uma acolhida consagrada. No ano seguinte, estava em São Paulo, após uma passagem pelo Rio de Janeiro, também juncada de aplausos, inclusive os de José de Alencar, matriculando-se na Faculdade de Direito de São Paulo e vivendo num clima fervilhante de ideias revolucionárias e fecundantes interrogações estéticas. Castro Alves foi acumulado por novos reconhecimentos e entusiasmos. Torna-se cada vez mais nítido seu perfil de poeta público, que pelo caminho das declamações sabia conquistar aplausos e cativar audiências. Mas ao lado desse sucesso, com uma acolhida triunfal dispensada ao Gonzaga, quando representado no Teatro de São José, foram surgindo as decepções e vicissitudes que deram aos seus últimos poemas, um tom magoado e reflexivo. Sua amante Eugênia Câmara o abandonou. Durante uma caçada, sua espingarda disparou acidentalmente, atingindo-lhe o pé esquerdo, que seria amputado meses depois no Rio de Janeiro. Em 1869, Castro Alves, o condor ferido que iludiu um jornal na época, voltou à Bahia. A tuberculose, que já começava a devastá-lo, obrigou-o a uma temporada no sertão. Nesse sertão baiano, brasileiro do qual ele foi o grande privilegiado cantor, atenta às suas cores e rumores. Em 1870, estava em Salvador para o seu lançamento de Espumas Flutuantes, e foi na capital baiana que morreu na tarde do dia 6 de julho de 1871.